Oi? Tá rápido, é? Normal. Um X. Aí, GP! Aí, GP!
Vai lá e cá, né? Eu mandei pra mim, desencarre de consciência. Eu vou pegar lá.
Bora, bora! Vou ver se eu vou pra esse carro aí. Cada aula é R$30. Toda semana. Quem ganha, ganha. Bora. Mas tem que fazer uma aula aí. Pega a reta, vai ver, pega a reta. Pega uma aula hoje, pessoal. Vem! Vai, Eu vou pegar a bola dele. Eu vou pegar a bola dele. Eu vou pegar a bola dele.
Mas aí, amada, só o dinheiro que eu tô liso. Só se gastou. E foi já que... Tô comprando uma linha. Não, e outra, você tá comprando, pra... tu tá linda, hein, Muna? Tá linda, eu paga, paga, tá bom? Tá bom? Ele vai ter... Eu já comi. Tava. Quando eu tiver tomando café e guaraná, eu vou passar uma fé, ver se sei lá, você tem isso aqui ainda. Bora, bonita! Agora vou entrar no time ali agora.